Volkswagen. O Japão é das sociedades que mais respeita a sabedoria dos idosos. Não sei se esta sabedoria ancestral que eu tanto respeito depois se reflete na cozinha, na gastronomia japonesa, mas eu diria que, pelo menos aqui nesta experiência, que emoções é que podemos sentir? Hoje a cidade na ponta dos dedos fecha a temporada com o legado do chef Tomo. O restaurante Kanazawa, agora nas mãos do chef Paulo Moraes, que percebe cozinha japonesa como ninguém. Com um menu nipónico e apenas com 8 lugares ao balcão, o Kanazawa apresenta-se como um dos restaurantes japoneses mais exclusivos de Lisboa. É com grande reverência que tenho hoje aqui um privé num dos restaurantes mais escondidos e mais preciosos da cidade. Muito obrigado por esta experiência, que é assim uma das mais fascinantes e mais bem guardadas da cidade de Lisboa. Obrigado nós, e é sempre um prazer tê-la cá. Queria que me começasse por explicar o nome. Sei que é uma cidade do Japão, é uma... que era o nome do chef Tomo também. Exatamente, é o apelido do chef Tomo. E é uma pequena cidade no Japão que fica na zona do mar do Japão, portanto, não fica do lado do Oceano Pacífico, mas fica do outro lado do Japão, que tem uma particularidade de ser um ponto turístico bastante grande por causa da estátua do Buda mais antiga no Japão. Portanto, é uma cidade turística também, de visita, sim. E se calhar muito venerada pelos próprios japoneses. Sem dúvida. Sem dúvida. O Paulo conhece assim tão bem o Japão, costuma ir quantas vezes por ano lá? Não tantas quanto eu gostaria, como é lógico, mas sim, já visitei algumas das cidades. Por acaso, próxima vez que eu for, quero ir a Kanazawa, faz mesmo parte dos meus objetivos. E é um país que eu recomendo a toda a gente. Antes de ir, vai-me dar essas dicas todas, porque eu acho que ninguém como o chef Paulo para nos falar do Japão, porque é assim uma sumidade da comida japonesa em Portugal. Muito obrigado. Pelo menos é assim que se fala de si nas ruas da cidade. Eu gostaria de saber também, Paulo, porquê esta entrega e esta paixão e este amor à cozinha japonesa? Passou pelo Midori, passou depois pelo Umai? Foi um mero acaso na minha vida. Eu, quando tinha 18 anos, tirei o curso de cozinha na Escola de Hotelaria de Lisboa. Fui fazer um estágio em cozinha internacional, detestei. Pensei mesmo que estava na profissão errada e, como eu na altura estava a morar no Estoril, fui depois à Escola de Hotelaria do Estoril explicar o que é que estava a passar e eles disseram-me, olha, há um restaurante na Praia do Tamariz que se chama Furuzato, é a cozinha japonesa, queres experimentar? E eu pensei, cozinha japonesa... Que idade é que tinha nessa altura? 18, 18, 19. Sim. Então isto é mesmo à lavão. 20 e quase 30 anos, sim. E correu bem a experiência? Adorei. Assim que entrei lá, apaixonei-me completamente por tudo. A maneira como a matéria-prima era tratada, a maneira como o serviço era feito, a interação entre o staff, a interação com o cliente. Porquê que este projeto é um balcão e só recebe 8, 10 pessoas se for assim um evento muito especial? Os restaurantes no Japão são muito semelhantes a este. Um metro quadrado no Japão é extremamente caro, então ter um restaurante com 40 ou 50 lugares é um luxo muito grande. E os próprios japoneses gostam deste tipo de restaurante, que são muito especializados num produto, ou seja no sushi, seja no yakitori, seja na tempura, por exemplo. É giro que em Tóquio há restaurantes com estrela Michelin que só fazem tempura. E tem também assim 8, 10 lugares, não mais do que isso. E é geralmente uma família lá a trabalhar e estão ali todos a servir essas tais poucas pessoas que vão lá por dia. É interessante porque Lisboa também é uma cidade de balcões, não é? O balcão do Gambrino, o balcão do Galeto, que fez as maravilhas nos meus anos 80, era eu miúda com os meus pais, mas é muito interessante e eu tenho muito carinho pelos balcões da cidade e este sendo escondido e enigmático, não deixa de ser um balcão da cidade de Lisboa. Aí está... Preparar o wasabi. Com uma pelzinha de tubarão na madeira. Exatamente, a pele de tubarão e o wasabi fresco. A pele de tubarão permite ralar e ficar mais homogéneo, portanto ficar mesmo uma pasta. Uma pasta. E não oxida tão rápido, mantém a cor durante muito mais tempo
e o sabor fica completamente diferente se utilizasse um ralador de metal. Essa tábua só se compra no Japão? Não, já há uns sítios cá em Portugal que se também consegue comprar. Sim, também escondidos. Também boa coisa para explorar, sem dúvida. Chef Paulo, como é que definiria esta experiência? Em termos de emoções, de sensações? Eu tenho um grande respeito ao Japão, já falámos disto fora das câmaras, porque gosto muito dos idosos e o Japão é das sociedades que mais respeita a sabedoria dos idosos. Não sei se esta sabedoria ancestral que eu tanto respeito depois se reflete na cozinha, na gastronomia japonesa, mas eu diria que, pelo menos aqui nesta experiência, que emoções é que podemos sentir? As pessoas, quando vêm cá, têm uma experiência gastronómica diferente e há sempre aquela ideia que vem cá só comer sushi e o restaurante às vezes até é conhecido por um restaurante de sushi. E não, o que nós fazemos é o kaiseki. E o kaiseki é um menu de degustação, respeitando os produtos da época, respeitando a natureza, aproveitando o máximo os produtos locais. E os detalhes todos do produto. Por exemplo, eu sei que a flor do grelo, que é uma coisa que nós deitamos fora na cozinha portuguesa, não lhe ligamos nenhuma, Sim. Que é muito especial no Japão, Sim. Por exemplo. Tudo que é da natureza é muito utilizado e sendo comestível, ainda mais referência tem, como é lógico. O menu deste mês, nós estamos a trabalhar muitas flores, porque está o início da primavera, o fim do inverno, o início da primavera, e começam a surgir as primeiras flores de árvores, como é o caso da amendoeira, das ameixas, dos pêssegos, até mesmo das maçãs, e depois as últimas vão ser as de cereja. Então as flores são muito comestíveis. Nós podemos utilizar para aromatizar saquês, para fazer picles, para fazer compotas, enfim. Isto é de uma elegância e de uma delicadeza poder usar todas essas flores. Este menu específico, quantos pratos tem? São vários menus, não é? Diferentes. Sim. Nós não dizemos pratos propriamente ditos, se falamos em momentos, claro. Momentos de serviço. Porque, por exemplo, o momento do sushi não é um prato, são vários. Nós fazemos as peças uma a uma e vamos servindo à pessoa de acordo com o menu que a pessoa escolheu. E acabam por ser 10 peças ou 16 peças, portanto, é mais do que um momento. O nosso menu com o que nós começamos a trabalhar, o menu base, é o menu tasting, que é composto por 9 momentos de serviço. Depois tem uma experiência também fascinante, que é o chá. Sim. À sexta e sábado, entre a 1 e as 6, transformamos o Kanazawa num salão de chá. Que tem também o grande e famoso bolo de Castela. O Castela, sim. Que é o pão de ló, que os portugueses levaram para o Japão. Exato. Para além disso, temos os wagashis, que são os doces típicos japoneses feitos a partir de feijão. Feijão, castanha, batata doce. Nós trabalhamos essencialmente esses produtos, que são todos nacionais. Depois temos as gelatinas, temos os yokans, que é uma espécie de uma marmelada. Temos também o dorayaki, o yakimanjo. E agora os dias vão começar a ficar mais quentes, portanto, vamos utilizar outro tipo de doces. E sempre servido com o chá? É um chá do dia ou é à carta? Nós temos vários chás, ou apresentamos os chás à pessoa, para ela poder escolher, mas geralmente o que as pessoas escolhem mais é o matcha, porque o matcha é completamente diferente, é o chá verde em pó, temos que prepará-lo com um pincel e é bastante, bastante interessante. Eu bebo todas as manhãs, porque ganhei este ritual do Sebastián Filgueiras, da Companhia Portuguesa do Chá, sim. Que estava bem pertinho do Umai, do seu antigo, sua antiga morada. Paulo, qual é o grande desafio de um restaurante tão especial como este? O grande desafio é mantermos a autenticidade dos produtos, da comida que nós servimos, garantir que a pessoa, quando vem cá, tem uma experiência verdadeiramente japonesa. Esse é para nós o nosso grande desafio, visto que nós mudamos a ementa todos os meses e todos os meses tentamos não repetir produtos, a não ser que eles continuem na época e que sejam mesmo muito bons. E tentar ser o mais diversificado possível dentro desses 9 momentos que nós servimos. Esse elogio aos ingredientes únicos, eu sei que faz levar o Paulo todas as segundas-feiras ao Alentejo para procurar os melhores ingredientes para esta experiência. É uma paixão que tem? É sempre bom ir lá, poder estar em contacto com a natureza, como é lógico. A delicadeza do vazio, eventualmente.
colher os produtos, porque geralmente quando vou lá participo, tento fazer um bocadinho isso e é sempre bom. É da horta para do quintal para o nosso restaurante, é muito bom, sem dúvida. Muito obrigada. Obrigado. Uma gratidão delicada que faz deste balcão bem escondido na cidade um dos mais singulares e únicos da cidade de Lisboa. E é num dos balcões mais enigmáticos de Lisboa que vou fechar esta emissão. Já sabe que tem o meu site, Facebook e Instagram e agora o canal do YouTube. Não se esqueça de subscrever para continuar comigo a descobrir estes esconderijos que marcam tão bem a imagem de Portugal.